Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. Como todas as histórias começam por Era uma vez, neste caso, Era uma vez, o Algarve. Histórias trazidas aqui pela Alexandra e pela Filipa. Filipa, como é que surgiu esta ideia de Era uma vez o Algarve? Boa tarde, João. Obrigada pelo convite para virmos falar aqui um bocadinho sobre o nosso projeto à Rádio Alvor. Nós, eu e a Alexandra, o ano passado tivemos a oportunidade de fazer uma formação de formadores. Uhum. E esta ideia do desconhecimento sobre a região sedimentou-se nessa formação, em que percebemos que, embora a amostra fosse pequena, muitas pessoas desconheciam as figuras e a história da região. Isso é um facto, infelizmente. Infelizmente. E tendo o Algarve tanto para conhecer, para os que cá vivem, para os que cá nasceram, achámos que era interessante fazer um projeto educativo para crianças, neste caso pré-escolar, e para adultos. Numa vertente formativa. O que da vossa parte requer muita, muita pesquisa. Requer muita pesquisa. A Alexandra está mais dedicada, se calhar, ao Barlavento. Uhum. E eu estou um bocadinho mais dedicada ao Sotavento. E existe muita matéria-prima? Há bastante. Histórias, há muitas curiosidades, há muitas personalidades que se calhar a maioria das pessoas desconhece a existência, não é? E a importância que elas tiveram, não só para a região, como para o país até. Uhum. E, portanto, sim, há muita matéria. Os jornais regionais são uma boa fonte de pesquisa, não é? Os arquivos. São. Estou-me a lembrar de A Vizinha, que é um dos mais antigos. De Paderno, que, exatamente. Enfim, fechou. Uhum. Mas a minha avó escrevia poemas para A Vizinha e, portanto, é um jornal icónico, de facto. Estamos a falar com duas algarvias, ou não? A Filipa. As minhas raízes são algarvias. Eu não nasci cá. De Alfeira. Sim. A minha avó era de Paderno e a minha mãe nasceu em Paderno. E a Alexandra? Algarvia, sim. Pai de Monchique. De Gema. Exatamente. Olha, agora vamos dar a vez e a voz à Alexandra. Olha, obrigada, João. Nós pretendíamos vir aqui nesta rúbrica contar aqui algumas histórias, algumas curiosidades sobre o Algarve. Mas, sendo esta a primeira sessão, digamos, achámos por bem vir falar de Portimão. E vou começar, embora estando na rádio, vou começar pelo cinema e vou contar brevemente a história do cinematógrafo provisório, que foi criado pelo Sr. António do Carmo Provisório, que, aliás, foi responsável pelo primeiro cinema em Portimão, ainda num terreno da sua casa na Rua Infante Dom Henrique, mas que depois, logo em 1912, passou ali para o conhecido barracão no Largo do Dique. O ano em que o meu avô nasceu. Pronto, foi mesmo no início do século XX, ele no barracão, portanto um edifício de madeira com telhado de zinco, ele criou aquilo que se chamou o animatógrafo, embora, como te disse, ficou conhecido como cinematógrafo provisório por causa do nome dele. E isto é muito importante porque foi aqui que os portimonenses assistiram pela primeira vez ao cinema mudo, ainda na altura. Se bem que aqui no cinematógrafo passavam, para além das fitas de cinema, passavam combates de boxe, passavam comícios, havia bailes, festas, pronto, portanto tudo aquilo que possas imaginar. Em 1926, o edifício foi alugado pela Orquestra Semifúsica, que era uma banda de jazz, não é? E que, portanto, foi também responsável por trazer a Portimão, porque trazia também muitas peças de teatro, e com isso vieram, portanto, pá, personalidades como a Mirita Casimir, a Maria Matos e o Vasco Santana. A Orquestra Semifúsica é essa que veio depois a ser responsável pela edificação do Cine Teatro e do Cine Parque. E na realidade, o cinematógrafo foi também o local onde passou o primeiro filme sonoro, em 1931, e veio depois a ser demolido basicamente por uma questão de higiene. Fizeram algumas obras, mas enfim, não, as condições de higiene eram muito, muito fracas,
e porque a Câmara Municipal tinha já projetos ali para o Largo do Dique. E efetivamente só desapareceu com o Cineteatro, mas mesmo assim foi alvo de uma grande, enormíssima polémica aqui na nossa cidade de Portimão, exatamente. Pronto, e hoje ficamos por aqui. Exatamente. Só tenho que te agradecer a ti. Obrigada a nós. E à Filipa, que fez a parte da introdução. Obrigada a nós. E aguardamos os próximos capítulos do Era Uma Vez o Algarve. Com certeza, e uma boa semana ao Algarve. Exatamente. Obrigado. Obrigada. Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM.